O som da água aqui não é silêncio, é pulso. Eu abro os olhos e a luz do sol, fragmentada pelas ondas, dança como prata líquida sobre um leito de corais vivos. Sou envolvido por um calor morno, espesso, como um manto de seda. O oceano tropical do Devoniano é claro, quase translúcido, e se move. Tudo aqui se move, não com pressa, mas com um propósito que desconheço, como se cada nadadeira soubesse para onde evoluir. Ao meu redor, o mundo é uma coreografia antiga e precisa. Um cardume de peixe sem mandíbulas, os agnatos, serpenteia ao meu lado, os seus corpos longos e finos, ondulando como uma graça quase etérea. São ancestrais diretos dos vertebrados, mas aqui são apenas parte do fluxo. Mais à frente, algo maior, muito maior. Surge das sombras uma formação calcária. Um Druncleostos, o titã da época. Suas mandíbulas não têm dentes, mas lâminas ósseas, e elas se fecham com um estalo que vibra pela água. Ele cruza o meu campo de visão como um navio blindado, cada placa de sua armadura refletindo o sol num brilho metálico. Não se move com violência, ele não precisa. A força dele está no simples existir. Tudo cede em sua presença. Atrás dele, um bando de peixes menores se dispersa em explosões de cor, laranjas iridescentes, verdes musgos, azuis profundos. Alguns lembram os tubarões primitivos. Seus corpos já insinuam as futuras silhuetas velozes. Outros são estranhos, com nadadeiras em posições inesperadas, olhos voltados para cima, placas laterais, caudas assimétricas. Cada um parece testar uma hipótese. Sinto algo tocar meu ombro, um leve roçar. Viro e encontro um trilobita, o seu casco segmentado brilhante em tons de cobre. Ele anda sobre uma parede coral vivo, e por um segundo nossos olhos se cruzam, ou assim parece, porque aqui, até o menor gesto parece conter uma sabedoria silenciosa. É isso que somos, penso. Um amontoado de tentativas ou só uma linha dançando por entre milhões? As algas ondulam como cortinas em câmera lenta. Uma delas toca meu rosto e, por instinto, recuo. A textura é rugosa, quase felpuda, mas não hostil, apenas viva. Tão viva quanto a parede de crinóides, que se abre logo adiante, como uma floresta de plumas calcificadas. Os braços filtradores se movem ao sabor da corrente, capturando invisíveis partículas, o alimento de uma era. Lá embaixo, nas fendas do Recife, vejo algo novo. Pequenos peixes com nadadeiras peitorais mais largas. Eles não nadam apenas, eles saltam de pedra em pedra, como se o fundo não fosse só o chão, mas escolha. Um deles me encara, os seus olhos são grandes, curiosos, como se também perguntassem, e se houver algo além daqui? E nesse olhar, o mar inteiro parece prender o fôlego, como se soubesse o que virá. Mas agora, a margem já canta, mas quando o fôlego retorna, ele retorna diferente. O mesmo mar, o mesmo brilho líquido, mas o pulso mudou, já não é só dança, é disputa. Os gestos suaves da primeira sinfonia agora se reconfiguram em cálculos. A beleza permanece, mas ela serve a outro mestre, a sobrevivência. Não é só o som da água que mudou, é o peso que ela carrega. Há algo diferente aqui. O mar ainda pulsa, ainda dança, mas agora, atenção. Cada movimento ao meu redor parece parte de um confronto silencioso. Não é mais apenas beleza, é estratégia, é guerra de formas. Sob meus pés, ou seria sob as minhas nadadeiras agora, o leito marinho se abre como uma avenida sedimentar, rica em nutrientes. Corredores turvos se alternam com clareiras de pedra coralina, e cada espaço parece vigiado. Aqui não há distração, tudo está alerta. Um vulto se desloca acima, com precisão letal. Druncleostos, de novo ele, ou outro da mesma linhagem. Mas agora eu o vejo em ação. Sua boca não se abre, desarma-se. As mandíbulas, articuladas, se projetam num estalo mecânico que parte um peixe menor ao meio. O som do impacto ressoa na água, como um trovão abafado. Sangue se dispersa como nuvem rubra, e em segundos outros surgem, predadores, oportunistas, carniceiros. Todos com alguma forma de proteção óssea, algum tipo de blindagem que mais parece uma armadura ritual. Eles não nadam, marcham. Cada peixe aqui é uma hipótese viva. Vejo formas que desafiam lógica,
placas que se encaixam como dobradiças, cristas que funcionam como lemes, olhos protegidos por escudos móveis. Um deles tem a boca voltada para baixo, projetada para raspar um fundo. Ele percorre as pedras como uma locomotiva, deixando um sulco atrás de si. Mas não são só blindados. No meio do tumulto, algo diferente risca o espaço com leveza. Um peixe esguio, sem placas. O corpo é todo cartilagem, flexível, como um galho verde. Ele se dobra, gira, acelera num zigue-zague improvável e escapa por entre os gigantes como fumaça. Os seus olhos são negros e agudos, e suas narinas vibram com sensibilidade quase elétrica. Um dos placodermos tenta persegui-lo. Inútil. O cartilaginoso some entre colunas de algas como um pensamento rápido demais para ser alcançado. É o início dos tubarões. Eu me aproximo devagar de um grupo estacionado perto de uma elevação rochosa. São menores, com placas menos elaboradas. Juvenis, talvez. Mas o que me chama a atenção não está por fora. Um deles ofega, e neste gesto simples algo dentro se move, diferente. Há um volume que se infla, e por um instante parece que ele respira com mais do que água. Uma bolsa? Penso, sem saber se sou eu ou algo dentro de mim falando. O ar. Eles estão ensaiando o ar. Ainda invisível, ainda sem uso prático, mas ali. Um gesto ancestral de preparação. Uma ponte. Outra, talvez. Só que agora escondida dentro. A água vibra com força renovada, e este oceano não é mais só um palco. É um arsenal de invenções. E mesmo no auge do domínio marinho, a vida já pressente outro caminho. Os corpos sabem antes da consciência. E enquanto nadam, moldam um segredo, os pulmões do futuro. Mas alguns deles já tentam usá-los. Não em mar aberto, não em glória, mas no recuo. Há lugares onde a água já falha. Brejos quentes, poças isoladas, refúgios temporários. E ali, num silêncio úmido e espesso, a invenção se torna necessidade. O gesto do pulmão deixa de ser apenas estrutura. Ele se torna escolha. O silêncio aqui não é ausência de som. É espera. Estou num pântano raso, quase imóvel. A água é morna, espessa, coberta por uma fina película de matéria orgânica em decomposição. Tudo fede a vida acumulada. O ar, úmido e parado, gruda na pele como se também respirasse. Respiro. E há algo estranho nisso. O próprio ato parece ecoar a cena ao meu redor. Uma poça ao lado estremece, devagar. Da lama negra, algo emerge. Primeiro um olho, redondo, fixo, turvo de água. Depois, o dorso, esverdeado e reluzente de um peixe lobado. Ele não nada, exatamente. Ele rasteja. Com as nadadeiras peitorais grossas, articula o corpo sob raízes e folhas encharcadas, como se testasse o solo. Cada movimento é um risco, e mesmo assim, ele segue. A água aqui não oferece mais abrigo suficiente. Talvez tenha secado semanas atrás, talvez volte com a chuva, mas nesse intervalo o peixe respira, fora da água. Por dentro há uma bolsa, um pulmão rudeiro, incompleto, mas funcional. A cada movimento ele parece ofegar, tentando absorver oxigênio direto do ar quente e pesado. Me aproximo, ele para. Vejo o lodo escorrer de sua cabeça, os olhos se contraindo levemente. A percepção, mesmo que crua, não é um ser errante, é um explorador. Sinto, sem dúvida, que ele ouve o mundo seco, as raízes expostas, as folhas musgosas, o rumor distante de um inseto planando baixo sobre a água parada. Um ruído molhado indica outro movimento. Atrás de mim surge um segundo peixe, mais alongado, mais ousado. Ele sai por completo da água. Suas nadadeiras não são mais para nadar. Sustentam parte de seu peso no solo instável. Cambaleia, sim, mas se arrasta, não por instinto, por possibilidade. Meu coração bate rápido. Aquele som abafado do pulmão inflando e esvaziando ecoa dentro de mim. Eu também estou à beira. Esses seres entre reinos, não são apenas uma nova forma de vida, eles são um novo gesto, um chamado. Nas margens do pequeno lago, folhas se mexem, algo paira por cima, não peixes, mas insetos de asas longas e frágeis. Um universo se prepara ao redor, esperando por quem ouse se erguer. E ali, no calor opressivo da tarde devoniana, vejo o momento exato em que o mar se desfaz, não em água, em destino, o peixe pulmonado.
sujo de lodo e tempo, ergue ligeiramente a cabeça, respira, escuta e toca, com seu flanco ainda escamoso, o chão de um novo mundo. Mas o gesto não termina aí. No barro, à frente, a linha evolutiva não recua, ela se firma. Cada movimento que antes era risco, agora ganha tração. Não é mais só tocar, é pesar. E quando o peso se instala, o tempo muda junto. A água aqui já não é lar, é lembrança. Tudo parece mais espesso. O tempo, o ar, o som. As nuvens baixas se arrastam como véus sobre uma planície molhada, cortada por veios de água rasa que brilham sob uma luz amarelada e filtrada. Não há sol direto, só uma claridade difusa, úmida, que parece emanar do próprio lodo. Meus pés, ou o que seriam pés, afundam no solo mole. A lama cede, depois resiste. Raízes grossas, expostas, trançam o chão em linhas vivas. Algumas se movem com a brisa, outras com o toque. E então eu o vejo, não com estardalhaço, não com glória, mas com um peso quieto que muda tudo. Um Ictiostega, talvez o primeiro de sua linhagem a tentar o gesto completo. Emerge de um canal raso. Sua pele brilha com um brilho molhado ancestral. Carrega o formato de peixe, mas já o nega. Possui nadadeiras, que já são pernas. As dianteiras se apoiam com mais firmeza. As traseiras ainda escorregam, hesitam. É um corpo dividido entre mundos. Ele respira com força. O peito infla, contrai. As costelas se movem como galhos flexionando ao vento. O ar entra, e não mais por guelras, pulmões, verdadeiros agora. O som disso é bruto, um sopro úmido que corta o silêncio. A margem diante dele é uma escadaria de terra, apenas alguns centímetros, mas parece uma montanha. Ele se curva, espera, então avança. Primeiro um dos membros dianteiros se ergue, o cotovelo dobrando com incerteza. A pata, sim. Pata, toca o solo e não afunda. Permanência, o tempo para. O som da água escorrendo de suas costas é quase um sussurro. Ele olha ao redor, como se reconhecesse algo no chão que não conhece. A vegetação baixa ondula. Archaeopteris. Dizem que há uma árvore, mas ainda parece um feto de floresta. Insetos alados dançam em espirais erráticas. Um mundo estranho, mas não hostil, apenas novo. Outro passo, e outro. Ele não anda, ele se move com intenção. A cada esforço, algo se firma. É como se o próprio chão aprendesse com ele a ser pisado. Fico imóvel, ouvindo. O som não é mais só de respiração. Há o ruído de corpo contra a terra, de folhas que cedem, de pequenas pegadas impressas no barro. E ali, sem anúncio, sem plateia, sem grandiosidade, o primeiro pé toca o tocante, e nunca mais se volta atrás. Mas já havia algo do outro lado da pegada. Sob o barro, sob a folha, sob o peso recém-chegado. O chão também se movia, não em fuga, em acolhimento. Raízes finas, líquens primitivos, fungos em pacto com musgos, já moldavam, por dentro, a estrutura de um mundo que sabia esperar. Antes do passo, o chão já sonhava com a permanência. No começo não há som, só uma vibração surda, constante, como um tambor enterrado sob a terra. Ajoelho-me num barranco encharcado. Os meus dedos afundam em solo novo, escuro, saturado de vida invisível. O cheiro é denso, musgo molhado, pedra antiga. Algo doce e ácido que não sei nomear. O ar parece parado, mas não é. Ele carrega esporos, partículas flutuantes, sementes do que ainda virá. A paisagem é baixa, quase tímida, nada que grita. As coxônia se erguem finas e bifurcadas, como dedos recém-criados tentando sentir o vento. Ao lado, Rínia se ramifica em ângulos incertos, os seus caules ocos e frágeis como palha molhada, e mesmo assim resistem, crescem, insistem. Uma rocha parcialmente enterrada pulsa em verde. Um líquen a cobre como pele viva, e sob ele, finos filamentos brancos serpenteiam, penetrando pequenas fissuras na pedra. Um movimento lento, imperceptível, mas imensamente antigo. Uma raiz, não só crescendo, rasgando o que antes era sólido. É aqui que a terra começa a sonhar, penso. Me debruço sobre um pequeno vale onde a água se acumula em charcos rasos. Não é mais estéril, a superfície está coberta por uma película de musgo alto, como um tapete esponjoso.
Pequenos fungos simbióticos entrelaçam suas hifas com as raízes jovens, trocando nutrientes, formando pactos. A vida aqui se firma em alianças. Movimentam um miriápode, surge debaixo de uma pedra coberta de líquen. O seu corpo segmentado ondula lentamente entre caules finos, evitando brontos novos. Atrás dele, minúsculos aracnídeos, quase invisíveis, se perdem entre as folhas. Nada aqui é aleatório. Cada passo é parte de um equilíbrio delicado. Acima de mim, uma encosta começa a ceder, mas não desaba. O que antes escorria como lama agora se prende, retido por redes subterrâneas de raízes. O solo aprende a ficar. E nesse momento percebo, a terra ganha forma de dentro para fora, não esculpida pela força, mas moldada por persistência. Ao longe, uma sombra, verde, mais densa. As primeiras árvores primitivas, altas como promessas. Arqueopteres, dizem que são. Troncos finos, folhas dispostas em espiral, copas modestas. Mas há ali uma verticalidade nova, um gesto de altura. Olho de novo para a rocha coberta de líquen, a raiz que atravessava, paciente, firme. Este gesto lento, tão fácil de ignorar, muda tudo. O mundo não será mais o mesmo, porque agora há chão com memória, e memória chama estrutura. O que começou como filamento e insistência, agora se ergue. O solo que antes apenas sonhava, agora sustenta. Primeiro o musgo, depois os caules, agora colunas. Não é mais só chão, é espaço. A floresta se fecha e ao mesmo tempo se forma. O céu sumiu. Não há mais linha do horizonte, nem reflexo direto do sol. Tudo é sombra viva. Uma penumbra úmida que pulsa entre os troncos verticais, como se a própria luz tivesse aprendido a respeitar algo mais antigo que ela. Eu estou de pé, ou algo semelhante a estar de pé, num espaço que não existia até então, o interior de uma floresta, a primeira de todas, e ela não me acolhe com calor, ela me observa. As arqueopteres se erguem ao meu redor, cada uma como uma coluna silenciosa. Seus troncos são largos, rugosos, entrelaçados por musgos e fungos que sobem devagar. Algumas têm mais de 10 metros, gigantes, mesmo sem saber o que o são. Suas copas se encontram acima da minha cabeça, formando um canopy ancestral. Não é apenas um teto, é um escudo. Uma fronteira simbólica entre o caos lá fora, as chuvas, o calor, os ventos e a ordem úmida aqui dentro. Sou profundo. O ar é fresco, denso, quase doce e diferente. Oxigênio, penso. A floresta começa a respirar sozinha. O chão é macio, coberto por uma manta de matéria orgânica e decomposição. Cada passo afunda levemente, com o som abafado de raízes e fungos sendo tocados. Um miriápode se arrasta por entre folhas grandes, dobradas em caracóis verdes. Perto dele, um inseto alado, pequeno, rudimentar. Alça voo em zigue-zague, batendo contra um tronco com um estalo seco antes de desaparecer na penumbra. As árvores não se movem, mas se sentem, como catedrais vegetais, impõem um silêncio vertical, e mesmo assim há som. Gotejos constantes, rangidos finos de fibra se ajustando. Um murmúrio subterrâneo que não ouço com os ouvidos, mas com o corpo. Passo a mão por uma raiz exposta, ela pulsa. Ali dentro, se transporta mais do que seiva, circulam mensagens, fungos e raízes entrelaçados, uma rede invisível, silenciosa, mas ativa. A floresta pensa, ou sonha. A luz que desce pelas copas não desenha contornos nítidos, ela pinta manchas móveis no solo, como se o tempo passasse diferente aqui, mais lento, mais profundo. Tento conter os segundos e esqueço, não há pressa, só fermento. E nesse caldo fresco e sombrio, a terra prepara seus futuros habitantes. O mundo lá fora ainda é bruto, instável, vulcânico. Aqui dentro, não. Aqui, os ciclos começam, a sombra organiza, a queda de uma folha alimenta, a morte de uma raiz, o nascimento de outra. Levanto o rosto, o canopy me cobre, me protege. E pela primeira vez desde que a terra emergiu dos mares, ela sustenta o tempo com as próprias raízes. Mas o que sustenta as raízes? Abaixo da luz filtrada, abaixo da madeira rugosa e dos troncos erguidos, algo mais profundo pulsa. O interior da floresta não é só sombra, é conexão enterrada. E o que parece firme por fora, vive em segredo por dentro.
Abaixo da sombra, abaixo da raiz, abaixo do que se vê, tudo respira. Deito no chão da floresta, meus ouvidos colam a terra úmida. E, pela primeira vez, escuto o mundo de baixo para cima. Não há vozes, não há vento. Só um ruído contínuo e vivo. Como se milhões de pequenos corpos se deslocassem ao mesmo tempo, sem pressa, sem ruído, mas com sentido. Debaixo de mim o solo se move, mas não como água ou pedra. Move-se com pensamento, lento, conectado, profundo. É o corpo de um organismo que não tem nome, ou tem muitos, porque cada raiz se estende, cada filamento de fungo que atravessa o humus, cada colêmbolo que salta entre farelos de matéria morta. Todos eles são parte de um mesmo tecido. Vejo um tronco caído, coberto de musgo espessa. Ao redor dele, o solo é macio, recente e fértil. Umidade escorre por entre os detritos. Um escorpião primitivo se arrasta para dentro da madeira oca. O seu corpo é segmentado, castanho, com olhos pequenos e fixos. Atrás dele, uma centopeia emerge de uma fenda. Move-se com cautela. Suas pernas se alternam como ondas. Não a agressividade, a tarefa. Levanta uma pequena camada de folhas mortas. Abaixo delas, o mundo fervilha. Ácaros microscópios deslocam em bandos invisíveis. Fungos formam tramas brancas e finas, como neve nervosa. Entre elas, as hifas micorrízicas se conectam às raízes mais jovens. Trocam fósforos por carbono, água por alimento. A floresta não se alimenta sozinha, ela é alimentada por esta rede oculta. Tocam com cuidado uma dessas raízes. Há um leve tremor, não físico, perceptível. A rede sente. Não sei mais o que me impressiona, o fato de tudo isso estar escondido ou o fato de nada disso desejar ser visto. O subterrâneo não precisa de espetáculo, precisa de continuidade. É aqui que a matéria se transforma em vida. É aqui que a vida morre e retorna sem drama. Um colêmbolo salta de um galho úmido para o solo, tão pequeno, mas em seu corpo cabe a origem da fertilidade. Cada decompositor aqui é também um criador. Fecho os olhos. Sinto o chão sob mim pulsar como se tivesse coração, e compreendo, não com lógica, mas com presença, que a vida na terra nunca foi apenas sobre respirar o ar, é sobre pertencer ao solo, mas até o solo precisa de margem. E onde o humus cede espaço à lama, onde a raiz toca a água, o antigo retorna em nova forma, não mar, riacho, não vastidão, limiar, ali, onde a terra sussurra e a água escuta, algo rasteja de novo, querendo mais do que um mundo só. A água aqui não corre, ela sussurra. Os riachos entre as florestas são finos como cicatrizes. Fluem entre raízes expostas e margens lamacentas, desviando-se de pedras cobertas de musgo, bifurcando-se em pequenos canais que somem sob o dossel. O ar é morno e úmido, como uma vibração constante de asas. Insetos riscam o espaço entre sombras com trajetórias erráticas, como se cada batida de asa fosse uma chance de sobrevivência. O som dominante é o gotejar, água escorrendo das folhas da terra de corpos imóveis que esperam. Ali, na curva silenciosa de um banco de lama, meio dentro da água, meio fora, um corpo permanece parado. Tiktaalik. Parece peixe, mas não é só isso. O crânio é achatado, com olhos voltados para cima, não para nadar, mas para observar. Suas nadadeiras têm ossos, juntas. Ele pode se apoiar nelas. Não anda, mas se arrasta. Como quem aprendeu a empurrar o próprio destino. Um inseto alado pousa numa raiz baixa. As asas ainda vibram. Tiktaalik sente. O corpo se tensiona. Os músculos das nadadeiras se firmam. O peso se distribui. Ele avança devagar, com o ventre roçando a lama quente, levantando um pequeno rastro. Cada movimento é um risco. O ar seca as brânquias. O peso do corpo é quase demais, mas ele tenta. Ele quebra o limite. O inseto decola, tarde demais. Tiktaalik abre a boca e abocanha o ar com força. Não é só fome, é vitória. Eu não consigo respirar por um instante. A tensão me prende, mas logo vem algo mais. Uma onda tênue, inesperada. Esperança. Vejo o outro mais ao fundo, menor, menos ousado. Observa, aprende. Logo tenta o mesmo, trêmulo. Vacila, mas desliza para fora da água, até tocar o solo com as nadadeiras articuladas. As garras rudimentares não afundam, seguram, permanecem. À beira do canal, a vegetação rasteira se move como um vento leve.
As folhas não se abrem, mas acolhem, como se soubessem que agora o chão é mais que passagem, é possibilidade. E eu entendo. Este não é apenas um lugar, é um portal. O mundo aquático já não basta e o terrestre ainda não é certo. Mas entre eles, nesse espaço de barro, raiz e água, a vida descobre uma nova forma de estar. Cada passo, mesmo que trêmulo, é um grito calado de conquista. Tiktaalik se vira devagar, os olhos fixos em mim, não por me ver, mas como se, de alguma forma, lembrasse de mim. E eu, ali, de pé no silêncio do limiar, sou testemunha do instante. E quando o instante passa, ele não desaparece, permanece em outro estado, mais duro, mais quieto. O que se moveu com músculo agora repousa com pedra. Há florestas inteiras que não mais respiram, mas ainda contam. E seus troncos, secos por dentro, carregam o que sobrou do gesto. O ar pesa, não pelo calor, embora o calor esteja aqui, preso entre as folhas que já não tremem, mas por algo mais antigo, algo que ficou. Eu caminho devagar, cada passo afunda num solo denso, coberto de espólios adormecidos e fragmentos quebradiços de um verde que virou pedra. A floresta que me cerca não é viva, e ainda assim respira por dentro do silêncio. Os troncos se erguem como colunas esquecidas, Calamopton, tão altos quanto ousaram, tão ocos quanto puderam ser. Chego perto de um deles. A superfície é rugosa, mas delicada. Um leve toque solta uma lasca mineral que cai com um som seco, preciso. Dentro, o tronco é vazio, um túnel escuro, estreito, sem marcas, apenas espaço. Como isso ficou de pé? Murmuro. Não a resposta, mas a presença. Outros troncos ladeiam um caminho, alguns tombados, partidos como ossos gigantes. Vejo os padrões internos, arranjos que lembram estruturas de suporte, mas sem rigidez. Como se essas árvores crescessem pela confiança no possível, pela insistência em alcançar luz, mesmo sem certeza de sustentação. O chão murmura sob meus pés, um som grave, abafado, como se as raízes fantasmas ainda cantassem suas ligações subterrâneas. Em um tronco caído, pequenos líquens pálidos crescem sobre a pedra vegetal e cogumelos finos brotam do interior oco, como velas acesas numa catedral deserta. O tempo aqui não é passado, é camada. A névoa baixa envolve tudo com uma luz translúcida, quase líquida, e no meio dela me pego parado diante de uma árvore ereta, isolada. Sua base é estreita. Não deveria estar de pé, mas está. Olho para cima. Galhos curvos se projetam como dedos tentando agarrar uma memória de sol. Toco o tronco e escuto. Não com os ouvidos, mas com o corpo inteiro. Como se uma frequência enterrada ecoasse em mim. Uma história sem linguagem, mas com ritmo. Não era uma floresta firme, era uma floresta tentativa. E mesmo assim, deixou cicatriz no planeta. Sento ao lado de uma raiz fossilizada, quase imperceptível no solo. Levo a mão até ela e fecho os olhos. O sussurro continua. Não narra, evoca. Aqui o tempo não passou, ele aguarda. E ao tocá-lo eu atravesso. Não para frente, nem para trás, mas para dentro. O fóssil sob minha mão se desfaz em vibração. As camadas se abrem. A matéria recua. E o que era raiz agora é caminho. Eu caminho para o símbolo. Não há chão, não há céu, só vibração. Como se o tempo tivesse parado para escutar a si mesmo. Estou em pé, ou talvez apenas presente, diante da árvore. Ela não cresce, ela é. O tronco se eleva sem fim, mas não em direção ao topo. Ele se desenha como uma espinha dorsal colossal, cada anel uma vértebra de tempo. Galhos emergem como membros em gestos lentos. Não crescem para cima, mas para dentro. Cada folha carrega um padrão, um fóssil, um sopro de alguma coisa que já foi. As raízes não buscam água, elas mergulham no devoniano. Posso vê-los sob mim, as eras marinhas, os corais dançantes, o Tiktaalik erguendo o pescoço, o Ictiostega tateando a margem, o Calamopton tombando em silêncio. Tudo vibra entre as raízes, como sonhos enterrados. Cada pulso sob meus pés ecoa uma vida ancestral que ainda pulsa em mim. Me aproximo do tronco, ele respira. A casca se contrai e expande levemente, como costelas vegetais. Texturas de escamas e cascas se alternam. A árvore é também animal, é pele, é corpo, e no meio dela uma fenda se abre, não como um ruído, mas como um convite.
De dentro, ele emerge, o Arbor Tetrapod. Parte tronco, parte bicho, parte gesto. A cabeça tem contornos de anfíbio, olhos úmidos e grandes, mas os galhos crescem de suas costas como omoplatas aladas. Suas pernas são raízes que descolaram da terra. Carregam o peso do mundo, mas caminham. Ele não fala, apenas caminha até mim e para. Os seus olhos encontram os meus. E nesse instante eu compreendo sem linguagem. Tudo que rastejou para a terra, rastejou também para o símbolo. Cada passo de uma nadadeira sobre a lama não era apenas fisiologia, era imaginação tentando se erguer. O Arbor Tetrapod ergue um braço galho, encosta levemente no meu peito. Eu sinto calor, eu sinto peso. Eu sinto uma pergunta antiga, não formulada, mas conhecida. Estás pronto para atravessar? Não respondo, não preciso. A árvore se inclina sobre nós, as raízes se abrem como caminhos. A copa sopra luz vegetal sobre minha pele, e num instante antes da travessia eu percebo, não caminhamos da água para a terra, caminhamos do corpo para o mito. Mas há um momento em que o mito retorna ao corpo, um gesto antigo, refeito, uma pegada recriada. Quando abro os olhos, há barro sobre meus pés, não devoniano, não presente, apenas agora, e eu piso, como quem sela um acordo antigo com o mundo. O som do meu pé afundando no barro não ecoa, ele responde. É mais do que um estalo úmido, é um chamado antigo. O chão, ainda mole, recém-oxigenado, se molda ao meu peso como se me esperasse há eras. Sinto a textura morna da lama subir entre os dedos, se misturando ao suor, à poeira das eras, ao que restou do mar dentro de mim. Respiro fundo. O ar é grosso, doce e metálico ao mesmo tempo. Há algo primitivo nele, como se eu inalasse uma fórmula em formação. A resina que escorre dos troncos vizinhos espalha um perfume denso, pegajoso, feito de sol e ferida. Ela gruda nos meus cabelos, nas sobrancelhas, e mesmo assim não incomoda. Estou entre árvores que ainda não sabem o que são. Os seus troncos brilham com o calor. As folhas, simples, se retorcem em espirais lentas. A floresta sussurra, mas não com som, com presença. Sob meus pés, fungos crescem em folhas mortas que ainda lembram o mar. E por entre as raízes expostas, um pequeno anfíbio me observa, parado. A respiração dele é rápida, mas o corpo é quieto. Ele não teme, ele só percebe. Sou parte da cena, não como visitante, como rito. Dou mais um passo. A lama cobre o tornozelo. Um colêmbolo salta perto. Insetos de asas amplas riscam o ar em trajetórias caóticas. O som é pontilhado, estalos, batidos de asa, o gotejar constante de água em folhas que brilham como vidro molhado. Há a luz. Ela entra oblíqua, densa, como se cada raio carregasse uma memória mineral. Tudo aqui parece úmido de origem. E então, paro, um instante. O mundo não gira, ele pulsa. E eu também. Sinto que, ao pisar, algo selou. O gesto é simples, o significado imenso. Não estou cruzando o tempo, estou me tornando ele. Esse passo é memória e profecia. É o sim ancestral ao chão. O ponto onde o planeta e a vida se tocam e se reconhecem. O que era chão vira corpo. O que era passado vira agora. E ao fincar meu peso nesse barro sagrado, a terra sussurra de volta. Enfim, estás aqui.